importante, skit. As naves nós representa. Malote documentado, hoje a firma tá sedenta. Avisa pras pepecas que o De Sampa banca tudo. E no final da festa nós fode com todo mundo. Amanhã a notícia corre, é sucesso absoluto. Amanhã já sabe, né? Aí, o gostoso é ser assunto. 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 Importante, skit. As naves nós representa. Malote documentado, hoje a firma tá sedenta. Avisa pras pepecas que o De Sampa banca tudo. E no final da festa nós fode com todo mundo. Amanhã a notícia corre, é sucesso absoluto. Amanhã já sabe, né? Aí, o gostoso é ser assunto. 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 Tchau, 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 tchau.